Vamos ver, chega o Thales Fidelis, experimenta de longe, soltou o goleiro Vitor BH. Tenta chegar aqui pelo Batatais, Thales Fidelis vai no fundo, bate cruzado em cima do Gabriel Frazão, depois de vencer a marcação do Gustavo Rissi. Sai o levantamento para a boca do gol, Thales Fidelis. Recupera ali a ligação, tocou a bola pro gol do Thales no centroavante. Ainda Thales faz boa jogada, deixou dois para trás, meteu pro BH. Meteu a bola pro Thales, quem sabe agora? Olha o Thales! Bateu e a bola quase entra!
Thales. Coloca na frente ali pro Potti.